Rapaziada, bom dia! Aqui é Robalão. Ó, galera, acabei de perder um peixe aqui. Ó, galera, acabei de perder um peixe aqui. Ele atacou aqui, ó. Bem na onda. Muito, muito, muito no raso. Ele atacou bem no raso, galera. Não adianta arremessar muito lá no fundo, não. O balinha ataca aqui, ó. Bem no rasinho. Olha lá, bateu, ó, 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 viu? Aí, galera, ao vivo, hein? É bem no rasinho que ele pega, ó. Aí, galera, ó. Vou deixar mais solta a pressão, porque escapou primeiro. Parece bom, hein, galera? Tá pesado. Pegou do lado. Ali, galera, ó, ó. O pezinho aí, ó. Tava caçando aqui na outra ali, ó. Olha, olha o cara. Tava caçando aqui na outra. Ali, ó. Olha, olha o cardume, mano. Cardume, galera. Nossa, cardume de peva. Ô, filha. Aí, galera, ó. O balinho peva. Bonito. Aí, galera, ó. Pescaria top. Vamos soltar. Vontade pra vir, hein, galera? Olha lá. Foi embora, rapaziada. Valeu. Viu, galera? Não adianta jogar lá no fundo. Tava jogando lá no fundo. As ações estavam acontecendo aqui. Tô usando uma isca de meia água. Essa aqui é uma isca. É uma cópia perfeita aí da X-Rap. E vocês viram, o cardume tá aí, ó. Vamos ver se a gente pega mais algum, ó. Ali que é o lugar, ó. É na parte mais funda aqui, ó. Eles encostam aqui na parte pra comer. E trabalho lento, viu, galera? Não adianta fazer trabalho rápido. Vou roubar um peixe que ele... Aí, ó, olha lá, pegou. Pegou aqui, galera. Aqui, ó. Viu, ó? Vou jogar ali de novo, ó, ó. Trabalho bem lento, galera. Olha lá, bateu, ó. Desliguei a câmera, bateu. Olha lá, ó. Pevinha briga muito, galera. Pevinha briga demais. Tá lá em cima, lá, ó. Olha lá. Vamos ver se ele vem. Nossa. Pescaria top demais, galera. Naquele trabalho lentinho aí, ó. Ah, rapaz, tá fim de machucar meu dedo. Calma aí que eu já vou soltar você.
Aí galera, mais um pevinha. Tem um cardume aqui na frente aqui, tá da hora a brincadeira. Vamos soltar ele pra vida. Aí pevinha. Tá bonito pra galera, hein? Foi embora. Lembra aquela que eu tirei lá? Eu vi muita raia. Eu vi muita raia aqui esses dias. Mas é aquelas jamanta, mas é pequena, não é jamanta grande não. É, pequena sim, a jamanta pequena deve ter 10 quilos. É. Sei lá, assim, ó. Fácil. Eu filmei, tá ligado? Pegou? Aê, Romalão, puta, ao vivo, pauleira! Confirmar aqui se tá gravando. Tá gravando. Aê galera, olha aí, mano. Top. Calhou e calhou. Boa, Paulo. Segura aí, segura aí. Segura aí, segura aí. Puxa. Parece... Charutou, brother. Charutou. Ixi, vai ter que levar. Aê galera, tamanho bom, ó. Tamanho bom. Faz o seguinte, vem aqui, ó. Consegue passar uma água nele? Segura bem. Deixa eu poupar. Aê, rapaziada. Ao vivo, hein? Esse peixe aí não vai ter como soltar, encharotou toda a isca. É, galera, machucou a guelra dele aí. Foi foda pra tirar a isca. Beleza. Vou tirar uma foto com o celular. Show de bola, pô. Depois eu mando a foto pra você. Olha, galera, olha. Olha, galera, olha. É raia. É raia. Ali galera, ó. Olha que da hora, raia aqui na beirinha. Caçando, viu? Ali, ó. Na onda ali. Ah não, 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 não. Olha galera. Olha aqui, olha aqui. Olha galera. Olha a raia aqui, ó. Que top, mano. Uma, duas, três, quatro. Olha, galera. Olha aqui. Olha aqui. Olha, galera. Olha a raia aqui, ó. Que top, mano. Uma, duas, três, quatro. Aqui, ó. Que vazio. Deu. Aê galera. Porra. Que fim. Bateu um peixinho aqui, saltou, não sei o que que é. Ó bala, hein. Ah, moleque. Ah! Hã? Roubalo, pô?
Olha quem chegou aí, ó. Dá um salve pro videozinho aí. E aí, galera? Aí, ó. Chegamos na hora, hein? Ah, moleque. Chegou na hora, bicho. Na hora. Deve ter uns flash aí, viu, mano? Bateu aqui, ó. Aí, galera, vai pra vida, hein? Pera aí, pera aí. Tá com o celular na mão aí, fácil, não? Grava um videozinho. Quer moral? Mandar no grupo lá. Aí, rapaziada. Bora pra vida, hein? Caralho, bicho.